Dona Zefa. Ah, rapaz, sai daí. Tadinho, tá procurando. Tá saindo a placenta dele que tá envolvendo ele, Madalena. Tá com as perninhas bambinha ainda. Que dia que eles vão crescer? Estão crescendo, que nem você, ué. Não é que dia, todo dia cresce um pouquinho. Não tô vendo a fruta aí. Já colhemos tudo isso? É. É mesmo? Eu, Alívia e Joaquim. É. Joaquim? Você já parou? E você, hein? Joaquim, Joaquim, é pra você colher, não é pra você comer. Ah. Mãe. Para. Pai de graça, não come. Essa Lívia é brava, né? Ai, eu tenho uma amiga lá na minha escola que chama Lívia. Quem? Ela é brava? Não. Não? Ela é legal, ela é quietinha na escola. E tá você? Vendo? Um anjo.
Você é um anjo, Joaquim? Um anjo? Tô você vendo. Você obedece na escola? Obedece? Azeda. Azeda o quê? Ai, obrigado. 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 Ai, Joaquim, para de ter asma, para, gente. Nossa, cadê o negócio? O homem gordo. Vai machucar aí de bobeira. Vai aqui pra lá. Dá licença aí. Dá licença aí. Obrigado, árvore. Obrigado pela volta. Oi. É. Por que você mora aqui, Joaquim? Mata. Você escolheu essa casa? Não, não, Lívia. Esse é pé de jaca. Olha aqui. Olha aqui outro pé. Oh! Não, não. Vai balançar. Lívia, o que você achou da jaca? É bonita? É.